bom dia pra você. Diga o que quer. Agora eu não consigo pensar em nada. Round 1, fight! Estamos quase terminando. Round 2. Fight! Tânia, a poderosa rebelde. Eu uso a instabilidade a meu favor. Sim, estou muito impressionado. Round 1. Fight! Você... eu? De certa maneira, sim. De algum jeito, você precisa morrer. Round 1. Fight! Ah!
consigo o que eu quero. Round 2. Fight! Espere, Tânia. A mando de quem? Tá fazendo perguntas demais. Round 1. Fight! O que eu quero. Round 2. Fight! Não se aproxime. Eu apenas quero entretê-lo. Itami Wakanjiro Daru. Round 1. Fight! Fight!
Traiçoeira. Vai me xingar agora? O seu nome é sinônimo de traição. Round 1. Fight! Você enfrenta um Shaolin. Um Shaolin até bem bonitão. Você tá só gastando saliva, irmã. Round 1. Fight! Fight! Tânia.
Edenianos não deveriam lutar entre si. Nosso reino está morto, assim como você estará. Round 1. Fight! Minha fúria não tem limite. Isso não deve demorar. Ninguém lamentará a sua morte. Round 1. Fight! Outro inseto.
Eu sou Tanya, não Devorah. Não importa. Round 1, fight! Curvem-se diante de mim, enquanto absorvo o poder do plano terreno. Com a execução de Mileena, o sonho de Tanya de ter uma Edenia livre também parecia ter morrido. Ela e os outros rebeldes eram fugitivos da justiça de Kotal-kan. Seu compatriota de Edenia, Rain, mostrou ser um aliado poderoso e um consorte satisfatório. Mas ele havia se tornado inútil para ela. Em troca de clemência, Tanya contou a Khan sobre o paradeiro de Rain. Presa, mas viva, Tanya reiniciou sua trama.